Você conhece o estúdio Clã Music Vídeo? O estúdio Clã Music Vídeo é a melhor opção aqui no Rio Grande do Bandeirantes para você fazer as suas lives, podcast, show indoor, clipes, gravações, ensaios e o que mais você puder imaginar. E conta com toda a estrutura do Clube Sírio-Libanês. Com segurança 24 horas, fácil acesso e com vaga na porta do estúdio. Entre em contato agora através do número que está na sua tela ou através das nossas redes sociais. Clã Music Vídeo.